Let's rock! Who's next? Yeah. E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago pra vocês a gameplay e também o download de uma hack para o Super Nintendo. E desta vez o jogo é Proto Man, feito com base no Mega Man X para o Super NES. Muito legal, eu encontrei aí na internet, achei muito interessante. O jogo traz não só o personagem principal novo, mas também vários inimigos, algumas adaptações de outros jogos e tal. Ficou muito legal. Vale destacar que vocês podem jogar no emulador e também no próprio Super Nintendo. Falarei um pouco mais sobre isso mais tarde, ok? Então vamos lá, partiu o gameplay. Vocês podem ver aí que o personagem, ele é diferente, né, do Mega Man. Não só as características físicas, mas também os próprios tiros e tal. O jeito de pular é completamente diferente realmente do que a versão original lá do Super Nintendo. Eu achei muito legal, o jogo traz alguns inimigos novos também. E alguns trechos em algumas fases também é diferente. Muito legal essa hack, né? É bem difícil aparecer jogos alterados do Mega Man, né? Da saga Mega Man. Mas essa aqui eu achei muito interessante. Como eu falei lá no comecinho do vídeo, o jogo é bem leve mesmo, dá pra você jogar aí pelo emulador. E também no próprio Super Nintendo, se você tiver aqueles cartuchos flashcard, sabe? Que dá pra você colocar um monte de ROM e jogar lá no Super Nintendo. É o único jeito, né? Porque não tem um cartucho próprio do game. Mas quem tiver aí a oportunidade de um flashcard e o próprio console, dá pra você ter uma experiência ainda mais real, né? Muito legal. A dificuldade do jogo é praticamente a mesma em todos os Mega Mans, né? Ou seja, é difícil pra caramba. Tudo bem que essa primeira fase aqui ela é relativamente simples, mas depois, né? Depois quando você vai escolher o seu adversário, se você escolher o adversário errado, cara, prepare-se porque o bicho pega, fica realmente muito mais difícil. Tem uma sequência certa e tal. Quem é fã da série Mega Man sabe muito bem do que eu estou falando. We'll be right back.
E vocês, curtem aí uns jogos hackeados do Super Nintendo? Eu sei que tem vários aí de International Superstar Soccer Deluxe, mas tem alguns também aí bem diferentes. Eu já fiz aqui uma vez, se eu não me engano, uma hack que era do X-Men vs Street Fighter para o Super Nintendo. Tá em algum lugar aí no canal, vou ver se eu acho o vídeo e coloco aí naquela bolinha que fica aí, né, nos cards do YouTube. Se eu achar, eu coloco aí pra vocês verem também, é bem legal. Se vocês gostarem e acharem realmente interessante, eu posso caçar mais algumas hacks aí e trazer aqui para o canal pra vocês também, beleza? Vale destacar que esse game tá disponível lá no blog do canal, é só fazer o download e jogar no emulador, ou então lá no console, como eu falei lá, né, com o flashcard. Então é isso, galera, vou ficando por aqui. Quem sabe aí eu ganho um like e uma inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. We'll be right back.